para todo goleiro sonhar, né? Isso, mas isso é em questão de seriedade e trabalho, né? Eu venho trabalhando já faz uns 3 meses aí, todo dia trabalhando para me aperfeiçoar melhor. Graças a Deus tá surgindo o efeito, né? E agora daqui para frente é trabalhar mais ainda, porque tem as semifinais agora, né? Jogos difíceis. E graças a Deus consegui meu objetivo, que foi a minha parte eu fiz, né? Então agora a gente tá aí. Bom, os pontos positivos que o nosso time tem é melhorar um pouquinho mais a concentração. Porque o nosso time está bem focado, apesar da pouca idade de alguns jogadores, eu sou um dos mais velhos, né, do time. É a concentração, mas a gente está ali atrás para orientar os piá, para deixar eles mais calmos também, né? Sim, o desempenho nosso foi bem abaixo do que a gente já vinha jogando, né? Mas pela classificação valeu a pena. Na verdade, o objetivo nosso era sempre o resultado positivo. Pagamos um preço, não. Tomamos um gol ali que é felicidade nossa ali, uma falha. Falha nossa, mas é futebol, é isso aí. Agora é levantar a cabeça aí. O ano que vem tem mais e desejar boa sorte pro grupo deles, que foram merecedores. Pois é, nosso time tentou, à medida do possível, a gente foi tentando fazer as jogadas, mas a jogada não vinha acontecendo. Tivemos algumas oportunidades, fomos felizes nos aproveitamentos e pagamos o preço. Agora tem que fazer mais. Né?